Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia. É notícia, esporte e reportagem. Sábado, 15 de setembro de 2018. Me encontro aqui em Realeza, estado de Minas Gerais. Aqui, essa Realeza é município de Manhuaçu, estado de Minas Gerais, com as margens deste rio Manhuaçu, da BR-116 e a 262. Aqui de Realeza, estado de Minas Gerais, fala o repórter cinematográfico Oswaldo Soares de Souza. Ative o sino para ver a notícia e inscreva no meu canal. Tudo ok?